Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a cal do cachorro. Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire os seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Link tá na descrição. Hoje eu estarei contando para vocês sobre um dos maiores escândalos de roubo da história da internet. Um dos maiores streamers do mundo, na época, foi acusado de roubar mais de 100 mil dólares dos seus seguidores. Quer saber tudo sobre essa história? Assista o vídeo até o final. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, pessoal, o vídeo de hoje é polêmico. Eu estarei contando uma história, né? Uma história não tão antiga, já tem aí pelo menos 3 anos. Porém, eu tenho certeza que muitos de vocês ainda não conhecem, que é sobre o Phantom Lord. Você sabe quem é o Phantom Lord? Até hoje ele é streamer e youtuber, porém ele já não trabalha com tanta frequência e também não tem a mesma popularidade que ele tinha na época, né, que aconteceu todo esse escândalo. Quando tudo isso aconteceu, o Phantom Lord estava entre os 10 maiores streamers da Twitch, cara. Ele tinha mais de 500 mil seguidores e o foco de suas lives eram apostas. Sim, ele apostava muito. Eu digo apostas de CSGO, roleta, caixas, mas principalmente pots. O que é pots? É um sistema de aposta que basicamente diversas pessoas entram com uma quantidade de skins e a pessoa que mais coloca skins tem uma chance maior de ganhar. Então, vamos supor, pote de $1000. A pessoa que colocou $500 em skins tem, na teoria, 50% de chance de levar as skins das outras pessoas que colocaram os outros $500 fracionados. Phantom Lord passava muito tempo de sua live apostando num site chamado CSGO Shuffle. Eu acho que essa é a pronúncia correta. Só que os pots que ele participava valiam $10 mil, $20 mil, $30 mil. Era algo realmente insano. E é por isso que ele ficou tão popular na Twitch. Antes de eu contar aonde está toda a farsa por trás do Phantom Lord e do CSGO Shuffle, eu quero lembrar que aqui no canal Cachorro 1337, todos os vídeos que ultrapassam 10 mil likes, até 24 horas, tem sorteio de uma linda Glock Mirage. Então, se você aí que tá assistindo esse vídeo é fã de CSGO e quer ganhar uma skin de graça, participe desse sorteio. Para participar, você tem que ser inscrito no canal, deixar o like no vídeo e comentar o que você acha do Phantom Lord. Comenta aí o que você acha do Phantom Lord. Daqui 24 horas, caso o vídeo seja com mais de 10 mil likes, eu vou fixar um comentário aleatório e o comentário fixado vai levar uma linda Glock Mirage, beleza? Vamos lá, pessoal. Na época, antes dessa polêmica do Phantom Lord vir à tona, havia uma outra polêmica, né, relacionada a um site chamado CSGO Loto, de dois youtubers que eram donos do site, não deixaram isso claro pra ninguém e ganhavam skins absurdas no site porque eles acertavam todas as apostas. Mano, isso é assunto pra outro vídeo, não vou entrar em detalhes, mas o cenário de CSGO já estava um pouco manchado com essa história. A Valve, inclusive, baniu o site CSGO Loto porque tem um processo gigantesco em cima dessa história. E a farsa do Phantom Lord com o CSGO Shuffle só veio à tona graças ao jornalista Richard Lewis. Putz, o cachorro começou a latir, mano. Fechar a janela rapidinho, pessoal, porque os cachorros não param de latir. O Richard Lewis é um jornalista que ficou famoso no cenário pelas investigações no cenário de Counter-Strike. Foi ele que trouxe à tona toda aquela treta da iBuyPower e blá blá blá. Isso também é assunto pra outro vídeo que vocês me cobram demais. Vamos lá, vamos focar no assunto. O Lewis, não sei como se pronuncia o nome desse jornalista, enfim, vamos chamá-lo de Richard. Ele recebeu de um hacker desconhecido conversas do Phantom Lord com Duhal Joris. É só um nome estranho. Esse Duhal Joris, ele era nada mais, nada menos que o proprietário do domínio CSGO Shuffle. Na conversa, o Phantom Lord pede ao Duhal Joris, eu vou chamar de Joris, então, Phantom Lord e Joris, vocês já sabem quem é quem, pra não se perder. Nessas conversas de Skype, o Phantom Lord pede para o Joris skins para depositar no CSGO Shuffle, ou seja, o próprio dono do site dava skins pro Phantom Lord depositar no site, era, assim, não tem muito sentido. Só que não é só isso, calma, o Phantom Lord e o Joris também conversam sobre alguma forma de saber os resultados dos jogos de azar. Basicamente, o que as
as prints mostraram foram o seguinte. Basicamente, pessoal, o Phantom Lord, ele tinha uma forma de saber como sempre ganhar no CSGO Shuffle. E isso é uma corrupção tremenda. Primeiramente, que ele não pode ficar divulgando um site que é seu, porque sim, o Phantom Lord era um dos proprietários do CSGO Shuffle. Ele não pode sair gravando e divulgando o site que é dele sem deixar isso claro ao público. Errado. Tá na lei, eu acho. Se ele é um dos proprietários do site, ele tem que deixar isso claro ao seu público. E a pior parte é que havia todo um sistema para ele ganhar as apostas, né? Lembrando que essas apostas não eram contra o site, eram contra outras pessoas. Então era um jogo que diversas pessoas colocavam suas skins. Quem colocasse mais skins, obviamente, tinha uma maior porcentagem de ganhar o game. E quem ganhasse levava skin de todo mundo. O que o Phantom Lord fazia era basicamente convencer, né, os seus viewers. E lembre-se, ele era um streamer e youtuber muito, muito famoso e grande na época. O que ele fazia basicamente era convencer os seus viewers a entrar no site, depositar as skins para jogarem contra ele e terem uma chance, né, de ganhar muitas mais skins. Porém, tudo já estava programado para ele ganhar e roubar a skin de todo mundo. Foi apurado, pessoal, que nessa brincadeira o site lucrou mais de 100 mil dólares, cara. É muito dinheiro, mano, é muito dinheiro. Se essas conversas não fossem vazadas, ninguém nunca ia descobrir, porque era tudo muito bem feito. Então, assim, na live dele ele ficava ali jogando no CSGO Shuffle, porém ele entrava em outros sites que ele não tinha ligação nenhuma para meio que disfarçar, né? Porque se ele ficasse só ali no CSGO Shuffle, ia ficar muito na cara, mas tipo, muito na cara que tinha alguma relação ali dele com o site. Inclusive, pessoal, tem prints do Phantom Lord conversando com o Joris no Skype, né? Pedindo algumas skins para postar em outros sites para dar uma disfarçada ali na live stream, fazer a galera esquecer um pouco do CSGO Shuffle. E o sistema que ele tinha ali com o Joris para ganhar no CSGO Shuffle era assim: o Joris sabia qual a porcentagem que o Phantom Lord deveria ter em determinado pote para ganhar. Então, antes do pote começar, antes do Phantom Lord entrar na aposta com as skins, ele mandava pro Joris no Skype simplesmente um símbolo de porcentagem. O Joris já sabia o que o Phantom Lord queria, que era saber quanto ele precisava ter de chance para ganhar aquele pote. Então, ele mandava ali a porcentagem pro Joris. O Joris respondia com 50. O Phantom Lord sabia que ele precisava ter 50% naquele pote para ganhar. Então, o que ele fazia? Se tinha ali um pote com 500 dólares, vai lá, 5 pessoas que cada uma depositou 100 dólares. Ele ia lá e entrava com 500 dólares em skins. Total, 1.000 dólares. Ele depositou 500, tem 50% de chance. Pronto, ganhava e roubava 5 pessoas aí que entraram na aposta com 100 dólares. É complicado, mano. Complicado. Inclusive, eu quero contar uma história para vocês. No meio do ano passado, eu acho que é agosto ou um pouco antes, eu recebi uma proposta de um site de caixas Vigol, né? Aqueles itens virtuais, aquelas skins virtuais. Eu sei que muitos vão me criticar por estar falando isso, inclusive muitos youtubers vão me criticar por isso, que diversos youtubers fizeram parceria com esse site na época. Obviamente que isso que eu vou falar é uma suspeita, e muitos dos youtubers que fecharam parceria com o site não sabiam disso. O nome do site era Vigol Unbox. Era um site de caixas que você podia ganhar skins Vigol. E no Twitter desse site eu percebi que o Phantom Lord era um dos parceiros, era um dos principais parceiros, porque o site sempre estava dando RT ali, né, nos vídeos do Phantom Lord, nas live streams. E essas skins não existiam para nenhum jogo, eram skins virtuais que você convertia para dinheiro. E as facas eram extremamente caras, eram tipo 1.000 dólares, 1.200 dólares, mano, algumas até 3.000 dólares pra cima. E o Phantom Lord sempre tava ganhando faca nesse site, cara. Era algo muito raro, eu nunca ganhei uma faca, né? Diversos youtubers que gravaram para esse site também nunca ganharam. Era literalmente muito difícil você ganhar faca nesse site, e o Phantom Lord tava lá sempre ganhando, cara, sempre. Então, a partir do momento que eu vi, né, que o Phantom Lord tinha uma possível ligação com esse site, eu cancelei a parceria que eu havia feito, né? Até então eu tinha postado apenas um vídeo. Eles tinham pago mais um monte, eu não fiz nenhum, porque eu realmente tenho um compromisso com o meu público. Eu tenho que ser leal a vocês, e é por isso que eu cancelei essa proposta. E olha aqui, mano, eu recebi uma grana boa, hein? Tô sendo sincero com vocês. Todos os sites que eu faço parceria, todos os sites que eu já fiz parceria, eu tenho esse cuidado de pesquisar, de ir atrás, saber a procedência. Já recusei diversas propostas, cara, diversas propostas insanas, assim. Eu tô falando de, mano, mais de 5 mil reais, cara. Só porque eu fiquei desconfiado do site, porque eu vi que ali não tinha
lealdade com o público. E é complicado, mano, é complicado. Aqui no canal eu garanto que vocês sempre, mano, sempre estarão seguros ao entrar nos sites que eu divulgo. Então, quer comprar skins? Blake Store. Você quer apostar? Bets.net. Você quer abrir caixas? CSGO.net. São os meus únicos parceiros. Não faço propaganda para outros sites. Não tô falando que todos os outros são scans, são corruptos, não. Mas esses três que eu tenho parceria, né? Os únicos três que eu tenho parceria hoje, eu garanto para vocês que são extremamente confiáveis e principalmente justo com o público. O Phantom Lord, na época, teve o seu canal na Twitch banido, mano. Sim, ele, mano, perdeu um canal de mais de 500 mil seguidores na Twitch. Ele era, cara, extremamente famoso, conhecido e adorado pelo público. E depois disso, tudo se inverteu. A galera começou a odiá-lo, ele começou a tomar muito hate. Até hoje, mano, ele toma muito hate. O canal no YouTube dele, por exemplo, tem muitos inscritos, mas pouquíssimas views, porque a galera realmente largou dele. É um cara que não deve ser lembrado. Foi depois disso também que a Twitch proibiu apostas em live streams em sua plataforma, né? Se você quer fazer live na Twitch, por exemplo, do CSGO, você pode jogar CSGO, pode abrir caixas, por exemplo, você até em sites de abertura de caixas, mas você não pode apostar em sites de roleta, esse tipo de coisa. E volto a dizer, não é porque esses sites de roleta são fraudulentos, não, é simplesmente porque a Twitch quer evitar problemas como já teve antigamente. 10 mil likes, tem sorteio de uma linda Glock Moonrise, e quero lembrar a todos vocês que eu posto vídeos todos os dias aqui no canal do CSGO, então todos os dias às 19 horas, passe aqui para não perder nenhum vídeo do CS, mano, eu posto, mano, gameplay, vídeo sobre skins, curiosidades, tudo. Então se inscreve aí, ativa o sininho e passe aqui todos os dias por conta própria, às 19 horas, porque não é sempre que o YouTube divulga o vídeo para os inscritos, demorou? E é isso aí, rapaziada, eu Ria, vou ficando por aqui, até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337, falou!